E eu quero que nesse momento, você simplesmente, imagine, você veio assistir ao show, mas hoje não. A sua realidade qual que é? Você veio fazer esse show, você veio apresentar o seu show para esse público maravilhoso do Teatro Santo Agostinho. Porque você faz parte de uma banda hoje, você faz parte de uma banda. Daqui a pouco, não agora, você vai tocar o seu instrumento para esse público maravilhoso. Aliás, hoje, você sabe tocar muito bem o instrumento que você mais gosta. Talvez você saiba tocar esse instrumento, ou talvez não, mas hoje não importa. Porque hoje, nesse momento, você sabe tocar muito bem o instrumento que você mais gosta. Por isso você faz parte dessa banda. Daqui a pouco, não agora, eu vou contar de 1 até 3, e quando eu chegar no número 3, você vai simplesmente, de olhos fechados, segurar o seu instrumento, se preparar para tocar para esse público do Teatro Santo Agostinho. 1, 2, 3, de olhos fechados, só segura o seu instrumento, isso, violão, guitarra, cada um com seu instrumento, só segura, bateria, a gente tem instrumento que a gente não conhece, tá pessoal, vamos ver, cada um que você, só segura, isso, muito bom. Antes de você começar a tocar, você precisa afinar esse instrumento. Então afina seu instrumento agora. Vai afinando isso, vai afina. Afina a batera, isso, nosso líder teclado, vamos lá. A bateria, isso, muito bem, teclado, ó, tá afinando bem, ó. Não sei, deve ser bateria. É o bumbo. Isso. não sei também. vamos lá. Afina, batera, nosso líder. Instrumentos afinados, você faz parte de uma banda de jazz e começa a tocar. Vai! Vai, banda, vai, toca, vai, guitarra, vai. Vai, tocando, toca, vai, teclado, vai, batera, vai, toca. Toca, vai, teclado, vai, toca, isso. Vai. É batera, acho, né? É o bumbo, é o chimbal. Vai, toca, vai, tocando, vai, banda, vai. Vai, tem bastante teclado aqui, isso, vai. Toca, vai, banda, vai. É o pandeiro no jazz, vai, é o pandeiro no jazz. Deve ser. Vai, tá pandeiro no jazz, vai, tocando, vai, batera, nosso líder, vai. Vai, presta atenção, banda, presta atenção. Vamos mudar o ritmo, vamos mudar pro rock. É o rock agora, vai, agora é rock, vai. Nossa líder, vai, arrebenta, vai. Sempre firme, vai, arrebenta, vai, teclado, vai. Vai, toca, vai, banda, isso. Sempre firme na cadeira, sempre firme, vai, batera, vai. Vai, pandeiro, é rock, pandeiro no rock, vai, isso, vai, batera, vai, teclado, vai. Toca, vai. Toca, vai, banda, vai. É um teclado duplo aqui. Vai. Presta atenção, banda, presta atenção, é o mesmo instrumento. Só que inverte a mão, é mão invertida, vai. É o teclado invertido, vai. Isso, é um estilo, vai, é o teclado invertido. Vai, inverte, vai, isso, vai, tá lindo. Nossa líder, vai. Vai, inverte, isso, vai, teclado invertido. Presta atenção, banda, é o mesmo instrumento. Só que em vez de tocar com a mão, você vai tocar com os pés. Toca com o pé, vai, é com o pé, vai. É com o pé, o mesmo instrumento. É só com o pé, vai na batera, vai. Isso, teclado com o pé, isso, vai. Vai, toca com o pé, isso. Toca com o pé, vai. Presta atenção, isso, tocando com o pé. Vamos lá. Vamos mudar o ritmo, tocando com o pé pro sertanejo, é o sertanejo com o pé, toca com o pé, vai, banda. Presta atenção, banda, tocando com o pé, é o sertanejo com o pé. Vamos preparar pra tocar de uma forma diferente. Presta atenção, banda. Eu vou me preparar aqui. A gente vai tocar de uma forma diferente. Pega o seu instrumento que você tá tocando com o pé. Só que nesse momento, você vai tocar com a bunda. Vai! Faz quadradinho de 8. Vai com a bunda! Toca com a bunda! Vai! Faz quadradinho de 8. Vai! Faz quadradinho de 8.
8, vai, é com a bunda, toca com a bunda, vai, vai, tá, cada dia de 8, vai, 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 3, 2, 1, olhos abertos, meu, você tá no meio de duas que já foram hipnotizadas, você tocou o quê? Pandeiro, tocou bem, viu? Putz, tocou bem. Uma salva de palmas para nossa banda aqui. Você cansou, hein? Você cansou, né? Você cansou? Oi. Oi. Vem cá, oi. Também, ó, que vem, vem cá, vem dar uma descansada aqui, ó. Inverte aqui, ó, vocês aqui, os dois. Tocaram, o que era o seu? Era um teclado duplo, né? O que é? É importante. É importante. Aqui não está funcionando isso aqui, Vini. Espera aí. Ah, aqui vem. Sim, eu tocar o simples é ruim, né? É. Tem que ter o duplo. É. Tocou bem. Vem cá para o meio, então, aqui. Vai lá.